Marcel Bianchi, head de parcerias da Clickbus. Seja muito bem-vindo ao Trocando Ideia. O Trocando Ideia está de volta ao Porta Panrotas. Vamos falar de setor rodoviário, tem muita novidade legal que o Marcel vinha me contando aqui. É muita oportunidade mesmo para a gente de viagem. Se você, agente de viagens, pensa que não dá para fazer é, receita com o rodoviário, está enganado, está na hora de começar a entender melhor. Como funciona plataformas como a Clickbus, e tudo indica que o pós-pandemia começará pelo doméstico e o rodoviário vai ter um papel fundamental nisso. Marcel, muito bem-vindo ao Trocando Ideia. Obrigado, Rodrigo. Um prazer enorme estar aqui com vocês. É, realmente hum. é muito bacana poder estar aqui com vocês para falar das oportunidades do nosso setor e da visibilidade de tudo que está sendo feito no nosso setor rodoviário. Começa falando um pouco da Clickbus. Você parece que está. Desde o início aí da companhia, companhia que se iniciou com uma pegada B2C, uma pegada quase que uma OTA rodoviária ali, mas foi entendendo que existe um mundo enorme aí no mercado de turismo e foi penetrando nesse mercado, correto? Exato, exato. Aliás, Rodrigo não foi quase, foi exatamente como uma OTA. É, nós nascemos há sete anos atrás, e aí nós hoje, só para. Contextualizar, pessoal, é, muitos acabam conhecendo a nossa marca por conta da própria OTA, mas nós temos três unidades de negócio: a primeira é a OTA, depois nós temos o nosso posicionamento, a nossa unidade de negócio GDS, e por último nós temos uma unidade de negócio que entrega tecnologia para as empresas de ônibus e rodoviárias. Então, como OTA é desenvolvimento 100% aí das nossas plataformas, aplicativo, etc., e como GDS, pessoal, não é de ontem, tá? é praticamente também já há sete anos no mercado, que é o meu papel aqui, né? fortalecer esses laços, construir e fortalecer esses laços com todo o nosso trade. Então, nós distribuímos o conteúdo rodoviário por vários canais, e o, o, só um detalhe aí a respeito de tecnologia para a empresa de ônibus e rodoviárias, é que nós também desenvolvemos o e-commerce e fazemos a gestão aí de várias é, plataformas online, vários sites aí de empresas de ônibus e rodoviárias. Bacana. Antes de entrar na questão de como a gente viagens pode fazer receita, como a gente viagens pode se utilizar da ClickBus para vender, é, eu queria saber a respeito da, de embarcar, de, do, do, da experiência de viajar de ônibus hoje. Eu pego muito ônibus em trechos curtos, eu vou da capital ao interior de São Paulo, trechos de cerca de duas horas, mas eu vejo que é, dos últimos anos de, vai, vamos dizer, de 2018 para cá, essa experiência vem ficando mais confortável. É, inclusive agora você não precisa mais imprimir o ticket, não precisa pegar a guichê, né? Me fala um pouco da evolução do setor rodoviário nesses últimos anos verdade tem um investimento muito grande eu diria que é até um prazo um pouco maior assim a gente percebe aí é, desde 2010 uma evolução muito grande na experiência de viagem de ônibus então a gente ainda tem um pouco dessa estigma ah do bolinho da rodoviária ah de não sei o que dentro do ônibus então assim é, o ônibus hoje aliás o setor rodoviário brasileiro só para vocês terem uma ideia ele é referência mundial em termos de conforto e operação então, os americanos, os europeus, os asiáticos vêm para cá aprender com os brasileiros, porque nós temos aquela poltrona leitucama que deita 180 graus, né? É, a gente até brinca, né? É, é, o conforto melhor do que a poltrona da nossa casa. Quem fala isso é o Clayton, né? Então, pegando aqui, fazendo uso das palavras dele um pouco, mas de fato tem uma experiência muito bacana. O rodoviário ele se tornou com esse conforto muito competitivo em trechos de até 15 horas, por exemplo, porque é o viajante que pega um ônibus, por exemplo, às 22 horas e chega no outro destino ali no período da manhã e tem o dia inteiro à disposição, seja para lazer ou para trabalho. É, as empresas de ônibus mais recentemente começaram o trabalho de conectividade, então oferecendo aí Wi-Fi dentro dos ônibus para manter aí o usuário interagindo aí ao longo de todo o trajeto. E você trouxe um aspecto muito legal que é o e-ticket. O e-ticket, pessoal, ele chegou para o setor rodoviário no ano passado, né? um desenvolvimento inclusive nosso aqui da ClickBus, liderando a modernização né? da, do setor. E a, a gente enxerga isso como um, uma das grandes alavancas também pra, para um contexto de retomada, né? Porque aí é, é uma proposta de valor que o consumidor compra nos nossos canais. E já pode ir direto para o ônibus, né? A gente até aqui faz uma comparação, às vezes é diferente do aéreo, porque você não precisa do check-in. Você já está ali com a passagem, vai direto para a porta do embarque. É, claro que aí isso também libera mais tempo para consumir dos serviços à disposição das rodoviárias, que foi uma grande evolução também nos últimos anos. Né? Você vê rodoviárias que são shoppings, enfim. Então tem aí realmente um grande esforço de todo o ecossistema é, entregando uma melhor experiência para os viajantes. E também com o paralelo da aviação, companhias, as grandes companhias fazendo salas VIPs, né, nas, nas rodoviárias. Então, quer dizer, eles estão investindo Exato. nesse conforto do passageiro, né? É, embora o setor aéreo é, avance, isso não impede o setor no Brasil, não impede o setor rodoviário é, de avançar paralelamente, certo? Sem dúvida, sem dúvida, e, e, e realmente anda em paralelo, né? Aliás, é, obviamente a gente sabe que tem muito o que ser desenvolvido ainda, porque o Brasil é um país continental, né? Então nós temos lá 5.500 e tantos municípios. Você falar das 5 mil rodoviárias que nós temos à disposição é um trabalho realmente muito árduo, é, né? muito difícil, exige muito investimento e tempo das pessoas. Então tem muitas praças que a gente sabe que a experiência precisa melhorar bastante, mas tem sido aí uma pauta super ativo pro para o nosso empresariado aí. É, aí depois, obviamente, isso potencializa muito mais negócios é, e muito mais oportunidades para todos nós, né? Bom, Marcel, retomada pelo doméstico. Não sou eu que estou falando. As operadoras esperam isso. O WTTC, que é o Conselho Mundial de Turismo, é, prevê que a retomada começar é, começará pelo doméstico e depois abrindo ali os corredores regionais. Enfim, só que como você mencionou, o Brasil tem um, o Brasil é um país de dimensões continentais e enfim nem sempre o paulistano nem sempre o carioca quer fazer turismo é, dentro do próprio estado. É uma viagem um, um paulistano que quer que aí para Inhotim quer ir ali para o interior de Minas fica ali próximo a BH é, o avião ali apresenta claro a viagem mais rápida mas me fala sobre a experiência e enfim o conforto e a busca a, sobre as, dessas rotas interestaduais é, na ClickBus como é que é a procura e como é que é a experiência dessas viagens mais longas Verdade, Rodrigo, você trouxe aqui é, a, a questão né, dos destinos nacionais e a gente tem percebido realmente uma oportunidade de protagonismo do setor rodoviário muito grande em função disso. É, de uma forma geral, pessoal, só para vocês terem uma ordem de grandeza, eu faço aqui uma comparação com o setor aéreo, não pela competição em si, mas só porque são números que vocês já têm de core salteado, e aí dá ordem de grandeza. O, o alcance, né, a acessibilidade que o ônibus proporciona ao Brasil, eu falei lá dos 5.500 e tantos municípios, o modal de transporte de ônibus é o único mais democrático que alcança mais de 80% dos municípios brasileiros. Quando nós falamos do aéreo, esse número ele é de mais ou menos 2,5%. Então você tem uma discrepância enorme de alcance. E aí, por, por isso que, quando se fala de turismo nacional, a gente. Tem essa oportunidade de protagonismo e com dois perfis de destinos, que um deles você acabou de trazer, Rodrigo, que são as cidades interioranas, né? Ou seja, a gente percebe aí um grande movimento dos turistas de começarem a viajar para cidades que estão aos arredores das capitais, das regiões metropolitanas, e um outro macro-destino, perfil de destino, que a gente pode chamar assim, são as cidades praianas. É, ou seja, são dois perfis de viagens que. Depois potencializa os nossos negócios e a relevância do produto do ônibus na vitrine dos agentes. É, e quando você falou aí de quem está em São Paulo ir para Inhotin, por exemplo, a beleza de trabalhar com a Clickbus é que, como nós fazemos aí essa a camada que agrega mais de 150 empresas de ônibus, nós conseguimos oferecer na integração a possibilidade de você vender a passagem São Paulo BH e já vender BH em é, outro então você com uma única experiência para o viajante, já entrega toda a solução dele de ponta a ponta, e aí obviamente isso aumenta a ticket médio, gerando mais negócio é, tem aí o incremento com hotel, enfim, e aí dá para fazer realmente uma, uma grande oportunidade de venda tá? Sem contar a conectividade entre aéreo e o rodoviário que também é possível, né? porque como você disse, o rodoviário obviamente é muito mais pulverizado então dá para você conectar também capitais que o passageiro de repente vá via aéreo e conectar via rodoviário, correto? Com certeza, com certeza. Inclusive as empresas de ônibus têm operações saindo dos aeroportos para destinos turísticos. Você pega no Rio de Janeiro, tem as operações saindo do Galeão direto para as é, cidades praianas, né? Ali Angra, Cabo Frio, etc. Você tem aqui em São Paulo o viajante que quer ir, por exemplo, para o exterior, que está em Campinas. Você pode vender o ônibus para ele saindo da rodoviária, parando lá no aeroporto, enfim. Então, tem vários exemplos. Nós aqui também temos um papel muito bacana de entender com vocês, e aí é um trabalho mesmo a quatro mãos, de entender com vocês demandas de clientes que eventualmente estão em alguma outra região e querem ir até a capital para pegar o voo. E aí nós podemos criar até operações juntamente com as empresas de ônibus. Eu vou dar um exemplo prático aqui. É, nós recentemente tivemos um incremento no volume de é, transporte é, turístico por é, cruzeiros, né, até a crise, e nós criamos operações juntamente com os nossos parceiros, saindo de Congonhas, saindo de Guarulhos ou saindo de Curitiba para ir para o Porto de Itajaí, para ir para o Porto de Santos, então dá para fazer aí bastante coisa com a nossa malha rodoviária, e se eventualmente ah, ainda não tem alguma coisa nos avise porque temos abertura e liberdade para criar também novas oportunidades. Bom, bacana. A gente falou das oportunidades, a gente falou do, do conforto da, e da, da evolução do setor rodoviário, né? Para mim, a questão de apresentar o QR Code para o motorista já é, uma, é, um, é um marco dessa indústria. Mas é, vamos falar o que a gente viagens quer saber, que é, é grana, assim. O agente viagem está resignado. É uma classe que está sofrendo demais com essa pandemia, tá, mas está resignado com as notícias ruins da pandemia. É, agora, o que vier, assim, a gente já está já preparado para a porrada, vamos dizer assim. É, e o Agente Viaja quer estar tá olhando para frente, não quer mais olhar para trás e, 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 e ficar reforçando e revisando esses impactos aí da pandemia. Quer olhar para frente, quer fazer receita. Então, vamos falar de grana de oportunidade. Você falou aí do Clayton, é, que é da CVC, né? Que é um é um grande expoente do rodoviário, ele, o exato, Leiton, né? ele é, é, enfim, especialista nesse modal também. Fala é, das oportunidades do agente de viagens com a ClickBus. Marcelo, eu queria ser direto com você, assim, é possível fazer grana com o rodoviário? É possível fazer receita com o rodoviário, tal como é com o aéreo, por exemplo? O aéreo tem as margens cada vez mais estreitas, né? Faz um comparativo, por favor, desses dois. Com lugares. certeza, com certeza. E assim, entre nós, pessoal, é, acho que se dá para fazer dinheiro, a ClickBuzz é um dos grandes exemplos, né? Porque a nosso crescimento é exponencial a cada ano. É, e aí, novamente, eu trago aqui dois números de comparação com o aéreo para vocês terem ordem de grandeza. O rodoviário, em tempos até a crise, né, é, transportava por ano um volume de 70% maior. Em termos aí de tickets, né, de passagens emitidas, do que o aéreo. Então, o aéreo, no ano passado, né, foi em torno de 90 milhões de passagens é, para voos domésticos, tá? só falando de mercado interno. Enquanto o rodoviário foi cerca de 160 milhões de passagens. E aqui eu já até aproveito, Rodrigo, para desmistificar a questão de que só dá para vender grupo, que quem viaja de ônibus é só grupo, é só família. Muito pelo contrário. Todo dia. Tem, obviamente eu estou aqui falando de um contexto até a crise e que pode até ser maior no pós crise porque a, o setor aéreo está com a malha comprometida a gente sabe que a retomada vai ser um pouco mais longa é, em alguns aspectos do aéreo é, mas enfim então falando de fazer receita né o ônibus, nós temos aqui a oportunidade de ter a RAVE, né, a receita do agente de viagem, ou então num modelo markup. Enfim, de alguma forma, nós temos os modelos comerciais que são praticados e que possibilitam vocês ter essa fonte de receita. E fazendo, como você falou, é, a partir desse volume, desse tamanho de mercado, é, tendo aí um, uma relevância na rentabilidade do negócio de vocês. Tão expressivo, ou que sa, dependendo da praça, de onde é o ponto de venda, até superior a hotel, a aéreo, etc. Porque diariamente tem muito mais pessoas embarcando em ônibus do que embarcando em é, outros modais de transporte, tá? Bacana. E para o Agente Viagens, que tiver interessado em, em é, enfim, ter o motor de reserva de vocês no portal dele, ou trabalhar com vocês, é, como é que. Fica disponível esse motor de reserva antes de entrar nas consolidadoras. Quero saber o agente de viagens que quer, que quer ter o motor de reservas Clickbus no portal dele. Bom, nós temos nossas tecnologias, né? Como eu falei, é um papel nosso já há muitos anos, esse posicionamento como GDS. Então, temos lá a nossa API, né? Web Service, que o, o, o agente que quer integrar o produto de uma forma dentro da própria plataforma dá para fazer por esse caminho. Então, e aí a experiência é totalmente desenvolvida pelo parceiro, como quiser. E no caso aí, você citou consolidadoras, né? Então, nós temos relações com praticamente todas as consolidadoras, né? Falta só um ou outro ali que a gente em breve talvez deve conseguir. Mas, enfim, é, operadoras de turismo, né? Cada vez mais falam do, do, do produto rodoviário, é, e aí dá para ter acesso tanto por consolidadora como por operadora. E em breve, eu não vou dar spoiler aqui, mas. Em breve a gente também, via OBTs, tem uma grande parceria aí para sair do papel. Já estamos nos, nos finalmente, onde as agências corporativas né, também vão ter uma experiência de, de poder ter essa solução à disposição. Bacana. E o agente de viagens que já reservou um ônibus via Tour Advance, via Ancorador, via SkyTeam, via Flytour, é... Muito provavelmente ele fez isso via API ClickBuzz, né? Vocês têm parceria com todas as consolidadoras, BRT, é, e vocês Sakura. têm a conexão via Oba também, Sakura, é, conexão via Oba também que acaba atingindo um número ainda maior de consolidadoras, né? Fala um pouco dessa parceria com as consolidadoras. Exato, exato. Esse é um, é um papel assim que eu, eu, ele foi um movimento que a gente conseguiu ganhar muito mais tração a partir mais ou menos do ano de 2018, porque até mais ou menos 2018, 2019, nós até chegamos a criar uma certa plataforma aqui dentro de casa para atender as agências. Por realmente estar assim, tá aprendendo a lidar com o mercado B2B, né? E aí, depois que a gente é, mapeou é, essa, essa, esse modelo de negócio de consolidadoras, nós fomos para o mercado e conseguimos aí relacionamento com quase todos eles, né? Aqui a gente citou já, os grandes principais, tem a confiança também, que é outra que a gente tem relação, enfim. Então, é, de alguma forma, aí, a, as consolidadoras. Nos facilitam, obviamente, são os parceiros super estratégicos, porque a gente consegue alcançar um número muito maior de agências de turismo é, de uma forma muito mais escalável. Né? E também porque nesse, nessa intermediação, muitos deles agregam muito mais valores. Que aí é o, é o modelo de negócio normal, né, de um, de, um, de uma consolidadora, é, que eu, como GDS, às vezes não consigo entregar. Então, tem vários fatores aí, tanto financeiro como tecnológico, é, operação, a gente dá treinamento de vendas, e aí esse corpo deles também presta muito treinamento, as visitas de operação, de vendas. Então, são, é uma vertical aí que a gente é, gosta bastante porque nos ajuda muito a cumprir com o papel de dar acessibilidade à passagem de ônibus. Aliás, só voltar num ponto aqui, Rodrigo, que eu lembrei, porque assim, a gente fala muito né, das, de como as agências podem ter acesso. E aí, só para vocês terem uma ideia, pessoal, daqueles 160 milhões de passagens que eu falei ainda há pouco, até a crise, 90% de quem comprou a passagem de ônibus escolheu ir até uma rodoviária. Ou seja, você imagina agora, onde vocês estão, quantas milhares de agências. Vocês vão passar na porta até chegar na rodoviária. Mas por que, que esse viajante então ainda escolhe, ainda escolhia, né, até esse momento, é, ir até a rodoviária? Por talvez a gente não falar que o um produto está lá na vitrine. Então assim é uma oportunidade enorme, porque realmente é um mercado aí a gente está falando desses 160 milhões, traduzindo em dinheiro, a gente está falando de 13,5 bilhões de reais que foi comprado na rodoviária. É, e por que não, então, é, ter agora o, o papel do agente de turismo, cada vez mais com essas informações dinâmicas, né, de retomada, etc.? É, alavanca também o papel do agente né, de trazer de uma forma muito mais confortável e confiante o produto para o viajante. E aí a gente vai ter uma oportunidade de crescimento muito grande junto. Né? É interessante isso, porque assim como eu, que eu vou, eu vou lá para o interior. É, mensalmente, né? pelo menos no, no normal, no, no pré-pandemia eu ia mensalmente ou às vezes quinzenalmente. Muita gente, assim como eu, fazia essa, essa, essa mesma rota com talvez até mais frequência e não sabia dessa questão do QR Code. Eu tinha que acabar falando. E assim, não são pessoas alienadas, são pessoas que estão por dentro. Então, quer dizer, essa questão da vitrine é importante mostrar que está mais fácil embarcar, é importante mostrar que está mais confortável, é importante também tirar essa coisa da, do turismo massificado, né? Que é a, a questão de viajar de ônibus, muita gente, até com preconceito a respeito dessas viagens, e não é bem assim. A, a situação evoluiu muito, e desde a rodoviária, desde os terminais rodoviários até... O próprio, o próprio ônibus né o próprio produto está tá bem confortável muitas vezes mais confortável que a poltrona de casa né como diz o verdade diz o Ô, Marcelo me fala sobre o feedback do mercado você é a pessoa que está desde o começo aí como head de parcerias então você é um dos principais responsáveis se não o principal responsável em fazer o um papel ClickBus 3 turístico me fala nesses anos o que que as consolidadoras o que que as agências o que que as operadoras Dizem a vocês, ClickBus, é, sobre o feedback de, de receita, de margem, enfim, como é que o mercado recebe é, a parceria ClickBus, os produtos da ClickBus. É, para nós é um desafio muito grande é, fazer com que realmente um parceiro inicie e abrace essa oportunidade de vender a passagem de ônibus, porque assim, a gente aqui internamente né, tem uma enorme equipe pra, tanto de tecnologia, produto, operação, comercial, para conseguir dar suporte para todos, todos os nossos parceiros, mas assim, uma vez que a gente faz a integração ou que disponibiliza ali a credencial, a gente fala que esse é só a pontinha do iceberg, porque depois tem o treinamento, então acho que o agente precisa procurar capacitação, e esse é um papel que ele deve se encobrar não só a Clickbus, mas também os parceiros nossos que estão fazendo essa interface no nosso ecossistema. É, e o feedback, assim, é de que realmente é um produto surpreendente. Porque muitos desconheciam o fato desses 90% que vai até a rodoviária e começa a perceber que no final do dia, pessoal, a experiência do ônibus realmente está muito melhor e que dá sim para a gente atender a um novo público. É, porque às vezes a gente acha também que é, é, é o mesmo viajante do ônibus, é o do aéreo. E não. Então, quando você coloca esse novo produto na vitrine, abre-se um novo horizonte. Porque você vai ter um cliente que pode entrar na sua agência para comprar uma passagem de ônibus e sair de lá com o hotel, de sair de lá com o seguro. Com, enfim, o, o chip é, de, de, de telefonia, enfim, vários outros produtos que vocês já oferecem. Então, é, a gente tem um feedback muito bom de realmente receitas. Assim, estou falando aqui, pessoal, de dezenas de milhões por ano, tá? Não estou falando de receita de, ah, então tá, vendi aqui 10 mil, não. Estou falando de centenas, milhares, enfim. Então, é, é uma oportunidade porque tem muito volume, tem muito viajante todos os dias, seja aí por um, um viés um pouco mais de lazer ou por um viés de, de corporativo, porque a verdade é que tem muita gente que precisa também viajar a trabalho e, e utiliza o, o setor rodoviário como uma forma de deslocamento aí como uma alternativa para isso. Marcel, é Leonardo Bezerra, Wellington Capu, Capuchinho, Capuchinho e Rita Oliveira estão entre Alguns dos, da, dos nossos espectadores aqui perguntando a respeito da integração com o portal deles. O Leonardo, por exemplo, falou: Eu tentei essa semana integrar com o meu site, porém, fui informado que não estão fazendo mais isso. Gostaria de saber com quem eu posso fazer a integração. A mesma pergunta de outras pessoas aqui. A gente pode deixar um contato aqui depois, mas fala aí sobre claro. esses possíveis problemas técnicos. Aí. Obrigado, pessoal, até por nos prestigiar nesse momento. É, honestamente, acho que tem que ver no detalhe. Eu particularmente, né, eu toco essa área, não temos nenhum problema a ponto de inviabilizar um negócio nesse nível, tá? Talvez seja algo pontual, ou eventualmente, a gente discutir um pouco mais no detalhe o modelo, né? Porque isso é que é, é, que é importante. O modelo, talvez, é que é, seja o, o ponto mais importante. É, quando a gente fala de uma integração de API, nossas documentações, arquitetura, está pronta. É, aí é um trabalho enorme, um desenvolvimento, investimento do parceiro em fazer essa integração acontecer também. É, nós vamos ficar obviamente à disposição é, para suportar qualquer dúvida, etc. Agora, eventualmente, dependendo do modelo que o parceiro demanda, aí a gente não tem um produto que atenda exatamente como ele quer. Então, mas dá sem dúvida para fazer. É um trabalho aí é, muito bacana com todos vocês, independente aí, de repente, do modelo de negócio. É, e aí eu peço a gentileza, a gente... Eu vou falar meu e-mail, mas depois vocês... a gente fica à disposição aqui. Ah, aí também eu coloco aqui à disposição, da... eu já deixo na live e deixo na nota também. Mas... Boa. É, é marcel.bianchi, com é, N-C-H-I... Não vou falar o alfabeto IATA aqui, porque eu não vou saber. O rodoviário não trabalha no IATA, tá, pessoal? Então, por favor, não me coloquem nesse contexto. arroba clickbus.com. Marcel Bianchi, Bianchi, Marcel.Bianchi, ou Bianchi, arroba clickbus.com. Beleza? Isso eu aí. vou deixar disponível lá, mas de qualquer maneira, a gente tem muito mais coisa para falar aqui ainda. É, como, por exemplo, você falou de treinamento, eu queria saber a abordagem do agente de viagens para poder vender o rodoviário. É, empacotando tudo isso que a gente falou aqui, conforto, praticidade, tecnologia, enfim, como um a gente de viagens deve começar a, a inserir o rodoviário na oferta dele a partir de agora, é, tendo em vista que o doméstico e o regional serão o motor de retomada. Então, qual que é as, quais são as dicas de venda para o rodoviário hoje? Perfeito. Acho que nós temos, inclusive, nos nossos treinamentos. Uma sessão exclusiva para falar desses argumentos de venda, né? Tem algumas das fortalezas da nossa indústria que sempre foram é, muito exploradas por nós, por exemplo, o fato de que é, a gente não sofre tanto é, na operação. A, a respeito de interferências climáticas. Né? Então, a gente fala assim, é comprou, é, já está garantida a reserva, você vai embarcar e você vai viajar. Então, porque às vezes o, o passageiro aéreo acaba tendo um pouco dessas dificuldades em função do clima, e aí fecha aeroporto, etc. Então, a gente fala que essa é uma grande fortaleza da garantia da viagem. Tem já o que a gente comentou ainda há pouco do, do conforto, né? ou seja, realmente uma experiência muito boa de viagem, seja na classe mais convencional. E aí, obviamente, no leito cama, que é a primeira classe, é, é uma experiência incrível. É, a gente fala muito também sobre é, a questão do bagageiro, né? A gente brinca que é igual coração de mãe, sempre cabe mais alguma coisa, porque na, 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 nas viagens rodoviárias tem até uma regra ali de limite de bagagem, mas a gente sabe que as empresas de ônibus são muito flexíveis em deixar os passageiros é, utilizarem mais de um. um, um um, um pacote, né, vamos dizer assim, enfim, tem vários fatores que a gente pode trazer, inclusive, como eu falei no treinamento, né, Rodrigo, você mencionou, a gente vai explorar muito isso. E agora tem um, um, uma parte super importante que é as operações adaptadas, né? É, então, ou seja, como as empresas de ônibus estão trabalhando, isso vai ser um argumento super sensível. O consumidor está muito mais criterioso. E nós temos várias ações em andamento, ou seja, uso de máscara obrigatório, disponibilização de álcool em gel 70%, a higienização do veículo mais do que redobrada. É... Inclusive os ônibus que possuem toalete, eles já passavam por uma é, série de, de operações muito criteriosas do ponto de vista de higienização, e agora, obviamente, se intensificou, então, com compostos químicos determinados pela Anvisa, etc., é, dentro das rodoviárias também tem um trabalho muito forte, né? Você pega o Tietê, que é o maior terminal da América Latina, é, o, o que o cliente eventualmente acaba realmente é, focando são dois aspectos que de vários que estão sendo trabalhados então eu até tô com uma colinha aqui porque por exemplo a gente viu aí as matérias do túnel de desinfecção é, tem um trabalho de desinfecção dos ambientes com uma periodicidade dentro do mesmo dia é, demarcação de faixas né, para ter um distanciamento é, trabalho com lixeiras né o descarte de como isso está acontecendo não só para o viajante porque às vezes a gente pensa pessoal que há ah, o viajante o viajante mas o viajante também tem uma responsabilidade eu estou citando aqui o exemplo do descarte do lixo e os profissionais que estão trabalhando nessa operação a gente também precisa cuidar de todos então tem um trabalho muito bacana sendo feito aí por, pelas empresas de ônibus e pelas rodoviárias novamente aqui ressalto temos muito que melhorar e tem um aspecto que eu acho que é o que a gente eu agradeço aqui bastante pela oportunidade que é da visibilidade é né? uma vez que a gente está fazendo uma vez que tem muitas coisas em andamento, o dar visibilidade é um outro desafio, e nós estamos é, desenvolvendo com as empresas de ônibus um plano de divulgação para que vocês também na ponta se sintam confortáveis em falar do produto e saber passar por todas as searas aí, por todas as questões que os consumidores podem nos trazer bacana. Uma das dúvidas aqui que muito provavelmente vocês devem abordar né, nos treinamentos é do Diego do Diogo Diego Caran. Ele pergunta como ficam as viagens para os idosos, 60 a mais, no que diz respeito à gratuidade, desconto, a como realizar aquisição pelo site a fim de facilitar o acesso, aí de repente uma viagem em família. É, Sim, a gente aborda é, no treinamento, porque realmente é um ponto muito bacana. Obrigado, Diego, por trazer. É, nós, como canal de venda, não temos essa obrigatoriedade, tá? Do ponto de vista aí da legislação, é, essa é uma prática que a empresa de ônibus deve adotar. No canal direto dela Então tanto que essas passagens Só são comercializadas lá na rodoviária Tem que ter um cadastro prévio Tem, tem uma série também de, de aparato Burocrático que deve ser feito Então caso um viajante é, Maior de idade ou também criança né, Até seis anos de idade Queira comprar a passagem con, conosco Nesse caso Ele paga pela passagem é, Integralmente, a gente não trabalha Com a meia entrada ou com é, A questão aí da gratuidade e no caso da criança até seis anos, nós temos aí uma opção dos responsáveis comprarem uma é, não comprarem uma passagem, perdão, e levarem ela no colo na mesma poltrona. Legal. Agora outra, outra questão aqui do Roberto Campos. Política de remarcação e cancelamento, é, reembolso. É, tem algum custo? Paga, pagamento, e pagamento, cartão de crédito, parcela, somente à vista. Como é que é o pagamento? Existe uma flexibilidade maior também no setor rodoviário em comparação com o setor aéreo nesse sentido, né? Sim, sim. É, aliás, essa foi uma pauta, né? Super importante no, no nosso turismo, né? Saiu a medida provisória a respeito de é, reembolso dentro de 12 meses e tudo mais. Só que o setor rodoviário nós optamos de uma forma generalizada, as empresas se mantiveram dentro da, da nossa regra é, que até então é de 30 dias. Ou seja, para reembolso, tá? Então, o consumidor que solicita o reembolso, nós temos aí até 30 dias para fazer essa execução, ainda não usufruímos dessa questão aí dos 12 meses. é Óbvio que cada empresa de ônibus depois tem esse recurso à disposição, então, eventualmente, ele pode ser utilizado, a gente tem que olhar caso a caso, mas de uma forma geral, não, está dentro dos 30 dias. É, e aí, do ponto de vista de cancelamento, é importante destacar dois pontos. O setor rodoviário, ele tem uma prática para rotas interestaduais, né, as conexões entre um estado e outro, e para os trechos que são intermunicipais, né, as viagens dentro de um mesmo estado. E aí é, a gente entra no detalhe também nos treinamentos, mas só para esclarecer: é, as viagens intermunicipais. Cliente que até oito horas antes do embarque, aliás, Minto, numa, é, essa regra ela vai depender um pouco de cada canal de venda parceiro nosso, tá? Porque a consolidadora, pelas suas condições de operação, ela também vai setar uma regra, tá? Mas de um modo geral, pessoal, eu vou falar aqui uma regra que acho que enquadra para todos: até 24 horas antes do embarque, nós podemos fazer qualquer tipo de alteração, cancelamento sem custo nenhum. Tá? É, a partir das 24 horas restante para o embarque, aí a gente eventualmente tem que olhar caso a caso, porque pode ser que esse cliente ainda tenha espaço dentro da. Falando direto lá na rodoviária, pode ser que ele consiga ou não. E aí, é, como eu falei, né, tem que entrar no detalhe se é um trecho intermunicipal ou interestadual, porque no municipal, você. Se o cliente perde a passagem no show, ele perde mesmo. Agora, quando é interestadual dá para remarcar para até 12 meses, tem aí eventualmente uma taxa, nesse momento as empresas de ônibus estão isentando essas taxas de remarcação, isso que é importante ressaltar também, é, mas enfim, aí a gente entra no detalhe aí à medida que, que for necessário. Legal, a gente esqueceu de mencionar também a Thiller lá, quando a gente falou das consolidadoras, um, um outro importante player aí, Europlus também, né? É verdade, Vai voando também, que é uma parceira histórica nossa desde o comecinho, a Thiller, inclusive, também foi uma das primeiras precursoras do produto rodoviário na vitrine. Então é uma oportunidade realmente que a gente tem aí de trabalhar com grandes players do setor. E nessas consolidadoras funciona como aba, né, lá no sistema delas mesmo, assim como todos os outros produtos que as consolidadoras tradicionais no aéreo hoje vêm oferecendo, né, seguro viagem, enfim, todos esses auxiliares é uma aba lá no, no, no sistema deles, né? De reserva. Exato. O fluxo, pessoal, é muito próximo dessa experiência que vocês já estão habituados. Então, você coloca lá onde o cliente está, para onde ele quer ir, qual é a data. E aí, nós respondemos quais são as empresas de ônibus que operam esse trecho, quais são os horários de embarque. Você seleciona a poltrona e aí finaliza a compra e vamos, que, vamos embora a vida que segue, tá? Então é um fluxo muito simples, muito intuitivo e eu aqui também ressalto o papel aí dos nossos parceiros porque na hora de fazer a integração essa interface com os agentes eles já também dominam e aí sabem oferecer essa experiência para todos, tá? Então, mas é muito prático. Fazendo um ontem, né? Exato. Suporte aí. Exato. As operadoras agora, você vinha me falando que, que a crise está impulsionando a, a procura pelo rodoviário nas operadoras. Que feedback é esse? Como que vem sendo o diálogo e que operadoras são essas? Sim, a gente é, tem essa felicidade, né, no, no final, no, no, no segundo semestre do ano passado, né, nós tivemos aí uma operação começando, por exemplo, com a CVC, é, eu citei ainda há pouco né, o trabalho com a Tiller, que já é de muitos anos, é, então nós temos, assim, aliás, até a live que o Panrotas fez, né, onde estava a Orinter onde estava a Europlus, a CVC e a Agastur, foi ali que eu mesmo fiquei impressionado, porque os quatro citaram oportunidades de negócio com o rodoviário, algum projeto com o rodoviário, né? Então nós estamos super à disposição de vocês, pessoal, é, para realmente fazer com que esse produto chegue na ponta para os agentes. Então, esses são quatro exemplos aqui que a gente já pode até mencionar. É, inclusive, aqui eu faço aqui, até o Aldo da Agastur, tive a oportunidade de falar com ele é, há pouco tempo. Mas é uma operação que a gente, como eu citei, criou para atender o, a demanda de é, cruzeiros. Então, a gente quer ali fortalecer os laços com a Agastur também para encontrar esse produto à disposição é, do, do, dos agentes lá. Mas, enfim. São, são vários exemplos. Eu não quero aqui cometer, é, de repente, a, a heresia de esquecer de alguém, mas, de um modo geral, a, a gente está tá posicionado e está à disposição para também iniciar relações com, com as operadoras, de um modo geral. Aqui a gente não tem restrição nenhuma, tá? É legal que dessa live aí você mencionou Ori Inter. O Inter foi é, total, a Ori Inter é. Era antes da pandemia com foco praticamente total no inter, né? Caribe, doméstico, Caribe, exóticos. A Uriente é muito forte no inter e, e tá vendo oportunidade no rodoviário. Ou seja, pensando na retomada do doméstico pelo rodoviário, a Gastur sempre foi forte em cruzeiros. Então, também tá pensando no rodoviário como modal para essa para esse transporte aí até os portos. CVC, sim, tem um público mais diversificado e sempre tem aí a. a o papel do, do Clayton, que é muito forte aí também nessa questão. Uhum. É, Marcel, e, a, e essa a preocupação do viajante em, em pegar um ônibus a partir de agora? Existe a preocupação em pegar um avião, mas também existe a preocupação de pegar um ônibus. Como é que as, os fornecedores, aí as, as companhias, as viações de que vocês são parceiras, estão trabalhando isso e podem assegurar para o viajante que ele embarca seguro? É verdade, assim. É, aliás, só até um, um, um aspecto, né? A gente estava falando ainda há pouco dessas questões de, é, de segurança que estão sendo adotadas, né? De biossegurança que estão sendo adotadas pelas empresas e de um modo geral, é, acho que a confiança, né? Que a gente vai conseguir transmitir para o passageiro está muito conexa com a coerência. Das ações que estão sendo realizadas. Você trouxe logo no começo, né, Rodrigo, o fato de que nós já sabemos o básico que tem que ser feito. É, ou seja, realmente não dá para ficar mais também olhando tanto para trás, sabe, da pandemia. A gente já sabe o que tem que ser feito e tem que ser feito. Então, o, o Ministério do Turismo é, divulgou recentemente né, o, o, o selo, também com várias, vamos dizer assim, itens básicos de operações que devem ser executados. Então, eu já dei um exemplo aqui de alguns deles, não, não quero é, me, me repetir aqui, mas, enfim, temos uma grande preocupação, as empresas de ônibus. É, tem feito um investimento enorme para que essa higienização, esse trabalho de conscientização das, dos funcionários ali na ponta é, esteja muito bem alinhado com todas as determinações que vêm, por exemplo, vem decreto de governo estadual, federal, é prática que a OMS divulga, é Anvisa. E, sobretudo, pessoal, tem um ponto que eu vejo um movimento muito bacana pela, pela, pelas empresas de ônibus. A gente sabe que, nesse momento, os maiores fiscais das nossas operações. São os próprios viajantes. Então, eles mesmos que vão falar: oh, aquilo ali oh, você está fazendo errado, tem que fazer assim. Então, e aí a gente vê uma mobilização para realmente estar aí é, enquadrado, vamos dizer assim, né, adequado com todas as práticas necessárias é, para que esse viajante depois possa ser, é, para que o transporte deles possa ser feito aí com, com todos os requisitos necessários. Legal, a Clickbus trabalha com alguma previsão de retomada de demanda, oferta e desempenho, de, de como estava em 2019. A Clickbus veio crescendo exponencialmente ano a ano, a gente vem noticiando isso no, no Porto panrotas Clickbus e o setor de vendas de etiquetes no rodoviário, como no geral. A Clickbus não está sozinha nisso, mas é um, é, um, é um setor que vem crescendo no país, uma alternativa que vem crescendo para os agentes de viagens. A ClickBus prevê uma retomada aí é, com as demandas de demanda-oferta aos níveis de 2019. Como é que está o estudo dessas previsões aí? Eu vou trazer aqui, Rodrigo, um estudo da FGV. Né? A FGV fez um estudo e divulgou e ali tem uma linha, né, que é específica do setor de transporte, onde eles é, colocam a, a, a vamos dizer assim o, o alcance dos volumes de 2019 é, entre o primeiro trimestre e o segundo trimestre do ano que vem. E a gente vê que realmente está por aí mesmo, então é, esse é um ano. De focar na, na reestruturação dos nossos negócios, adaptar as comunicações, né? Porque o cliente ele tá num muito mais sensível, é, a confiança com a marca, né? Ela está também em crise, e aí a gente precisa dar um novo propósito para as viagens, e até vou até pegar um gancho aqui: é, quando a gente fala de sensibilidade, de comunicação e tal, é, a ClickBus criou um fundo do abraço, é, porque é uma nova forma de dar um propósito para para a viagem de ônibus porque a verdade é que essa, essa crise também trouxe uma crise econômica e nós percebemos que muitas pessoas elas vão ter é, uma certa dificuldade de se deslocar para rever um ente querido ou para viajar de volta para a cidade natal e aí como que a gente faz, né? E aí esse é um fundo do setor como um todo, onde nós de fato vamos beneficiar milhares de pessoas para que elas possam aí rever os seus entes queridos, então a gente encurta essa distância aí entre o abraço, obviamente viagens que serão executadas num contexto aí pós pandemia. Então, e aí até só resgatar um ponto, a gente falou bastante do e-ticket, né pessoal? O ele é uma solução desde o ano passado, né? Que tem é, sido entregue para o consumidor na ponta, e via os nossos canais parceiros, até para deixar claro, é, essa é uma solução que está em maturidade, em fase de maturidade, em evolução. E nós, inclusive, antecipamos várias questões no nosso roadmap de tecnologia para fazer com que essa solução chegue aos nossos parceiros o mais rápido possível, porque com o advento da crise é, é um pilar super importante. Então a gente deve entregar. Para os nossos parceiros, as soluções dos tickets no contexto da retomada. Então, quando a gente fala retomada, eu estou falando aí de setembro, outubro, a gente deve entregar essa solução para realmente é, depois é, todos terem acesso a essa proposta de valor. Legal, legal. É, mas a, e essa previsão de retomada aí? Inclusive, já aproveitar o gancho para saber quantos. Destinos, eu não sei como é que vocês traçam isso, mas qual é o alcance é, da Clickbus no território nacional com as vendas de tickets que vocês realizam aí? É, eu comentei ainda há pouco a, o posicionamento do, do setor rodoviário, né? De que alcança 80% dos municípios no Brasil. E aí, a quantidade de destinos que nós temos à disposição na nossa base são cerca de 4.600 destinos. Então, é realmente muito lugar. É, quando a gente traduz isso em trechos, né, é, você tem as multiplicações desses 4.600 entre eles. Então, nós temos mais de 200 mil trechos à disposição, 200 mil rotas à disposição no nosso portfólio. É claro que, num contexto como esse de crise, essa malha está um pouco comprometida. Nós observamos uma queda de até 90% no, do ponto de vista de horários de embarque por dia. Então, tem muitas operações que acabaram também sendo paralisadas num nível intermunicipal, mas se mantiveram num nível interestadual. Então, nós temos um alcance aí, Brasilzão, é, e isso, obviamente, é um trabalho do GDS, né, trazer conteúdo para gerar oportunidade de negócio por todo o Brasil. E hoje nós estamos confortáveis de poder dizer que, que sim, temos aí uma... Uma oportunidade de negócio para todos em qualquer canto do país, tá? Legal. A Dani Conrado quer saber se renomear o bilhete é possível. Não, renomear o bilhete não. Nesse tipo de, de eventual problema, você cancela o bilhete e emite um novo. Porque essa relação de cancelamento ela é em tempo real também. A gente tem a integração tudo em tempo real, né? Tudo online. Então você pode ir ali, vai lá, cancela e emite um outro novo. E é super importante fazer esse processo, porque se a empresa de ônibus lá na ponta percebe que o documento tá errado, isso pode fazer com que o passageiro não embarque, tá? Legal, então cancela, de repente cancelar o bilhete, já que essa taxa, principalmente agora no pós-pandemia, vai estar. Tá... Durante a pandemia já está isenta, né? E, e fazer, porque toda, toda emissão de bilhete tem que ter agora é, documento e nome completo. Né? Exatamente, exatamente. Usa o documento com foto ali e aí, enfim, depois faz as devidas alterações. Bacana. Bom, batemos quase todos os assuntos aqui. Marcel, pessoal, se tiver pergunta, estamos nos instantes finais da live. Além do exemplo aí do etiquete. Como é que a tecnologia pode ajudar é, o setor rodoviário, tecnologias auxiliares? Bom, acho que, aliás, é esse é o papel da ClickBus, né? A gente sempre gosta de realmente é, se posicionar como um catalisador da modernização para todo o ecossistema. Então, eu acho que dá para trazer três exemplos aqui. O primeiro é a acessibilidade à passagem. O segundo é como nós utilizamos dos dados para tomada de decisão e fazer com que a gente gere mais oportunidade de negócio. E o terceiro é que a gente acaba também otimizando muitos aspectos das operações. Então, quando eu falo de acessibilidade de passagem, é justamente o fato aqui de o cliente não precisar mais ir até a rodoviária comprar. Então, ele já pode ir por meio dos nossos diversos modelos de negócios ter acesso a esse produto. E isso inclui, né, me perguntaram aí de pagamento. Então, isso inclui acessibilidade com formas de pagamento aceita. É, óbvio que, para nós, é, essa é uma questão que varia um pouco de acordo com o um parceiro que está intermediando a nossa relação, que está fazendo essa interface técnica, né? Mas, enfim, você tem aí cartão de crédito, transferência, pagamento em dinheiro, tem N formas que dá para fazer para entregar acessibilidade ao consumidor. E aí, quando eu falo de uso de dados, nós temos aqui uma equipe de dados é, robusta, estratégica. É, é, aliás, nós, como empresa de tecnologia, sempre olhamos para dados, né? E aí, o que, que acontece? Meu fone cortou porque entrou uma ligação aqui, desculpa. É, mas é, eu estava falando de dados, então tem duas iniciativas nossas, por exemplo, preço dinâmico. Preço dinâmico é uma iniciativa é, que a gente está entregando também como proposta de valor às empresas de ônibus, porque isso. Por, porque isso depois é, faz com que... O consumidor tenha preços mais acessíveis. Quando a gente fala de preço dinâmico, às vezes as pessoas associam como ah, o preço vai lá para a altura. Não, pelo contrário. É porque isso dá inteligência para a gente falar assim: putz, então, nesse momento onde a taxa de ocupação está mais baixa, vamos fazer uma campanha de preço bem mais agressivo. Então, a tendência, pessoal, é que o preço reduza com o preço dinâmico, e nós temos essa inteligência hoje oferecendo aí para todas as empresas de ônibus. E quando eu, eu mencionei ainda há pouco, a conexão, né? A conexão é outro fato que dá para usufruir dos dados. Onde a gente cria a oportunidade de venda, o cliente quer ir do ponto A ao ponto C, a gente cria essa, esse ponto intermediário que é o ponto B, né? E aí a gente vende do ponto A ao ponto B e do ponto B ao ponto C. Mas enfim, é... como. Perdão, Desculpa, é de, é, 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 o assunto me interessa muito, é dessa base de dados que vem, então, empresas como Outlet de Viagens, né? Que é ali um braço, que são as empresas que você. Existe essa prática em algumas OTAs também que você seleciona ali os horários possíveis de embarque e o destino A e destino B, e aí a, a empresa te aponta uma tarifa menor para aquele período. É isso? Tipo, é é se dão o um horário para embarque. Exato, no final do dia é a tecnologia que viabiliza oferecer esse tipo de solução, né? Então, nós temos aí, como eu falei, esse posicionamento como GDS, temos a nossa OTA para o consumidor final, onde a gente também, eventualmente, a gente usa muito da nossa OTA para testar, porque às vezes o agente ele fica bravo de falar assim, ah, mas eu vejo na OTA isso, isso e isso. Mas a verdade é, pessoal, a gente precisa também de alguém como cobaia. E é muito mais fácil fazer isso dentro de casa do que eu te levar um problema depois de operação, um problema de relacionamento com o cliente, um monte de coisa. Então nós temos várias iniciativas que começam eventualmente dentro de casa e depois a gente expande de uma uma maneira escalável, depois que a gente já deu as cabeçadas, murro na ponta de faca. Óbvio que tem muito parceiro nosso, consolidadora, que tem esse approach mais arrojado também, querem vir com a gente num cenário de vamos testar junto uma nova solução e a gente faz muito isso com eles também, ou seja, aqueles que se posicionam de uma forma assim. Vamos dar a cara a tapa, a gente vai junto, sabe? Mas nos contextos onde é mais sensível, a gente prefere ter uma curva aí de maturidade é, mais confortável também para nós dentro de casa, tá? Bacana. Mais algumas perguntas bem legais aqui. É, você deixou o seu e-mail, mas tem gente querendo saber sobre cadastro. Tem que fazer cadastro? Tem algum portal, barra é, cadastro aí para o agente viagens fazer? É a pergunta da Cláudia Vilaroel de Alcântara. Cláudia, que viaja bastante, várias fotos de viagens aqui. Que Do legal. Glauber, Glauber Coutinho, é, que também quer saber se a ClickBus está fazendo novos cadastros de parceiros nessa pandemia. Não sei se ele se refere ao fornecedor ou ao agente, muito provavelmente ao agente. A maneira mais fácil de o um agente de viagens se tornar um parceiro ClickBus hoje. Hoje nós temos, é, os no... as, a gente citou aqui consolidadoras, operadoras, OBT, então é, é, essas são as formas que hoje a gente chega até vocês, tá? Então, você, é, respondendo a Cláudia, né, é, quando a gente fala de. Cadastro direto com a ClickBuzz, não tem um cadastro direto com a gente. Aliás, essa, eu vou até cobrar minha equipe, porque a página que precisa explicar isso, ela devia estar no ar lá no nosso site, porque mesmo na OTA a gente tem uma página dedicada para parceiros, é, e a gente está reformulando ela agora, então a gente acabou tirando do ar. Mas ela deve em breve explicar exatamente isso que eu estou trazendo para vocês. Vai ter lá todas as consolidadoras, as operadoras, os OBTs que se relacionam hoje com a Clickbus para que vocês possam aí por meio de cada um desses, tem um, um processo de cadastro, tem um processo, mas aí enfim, a gente direciona para que cada um possa dar continuidade aí com as suas operações. Bacana, o Fábio fez aqui uma o Fábio Fontana, aparentemente aqui é CVC, um agente autorizado CVC. Ele quer saber os trechos mais procurados domésticos e inter eu recebo, às vezes, o um material da Clickbus que aponta muito para o Rio São Paulo, mesmo trecho trecho mais concorrido da ponte aérea nacional. Aparentemente, é no rodoviário também. É Curiosamente, assim, ó, é, é por isso que a gente falou ainda há pouco que são mercados que andam em paralelo. Porque o ônibus, a gente tem um volume estrondoso no, na região sudeste, aqui nas pontes, né? Então você pega o, é, São Paulo, BH, Rio, você pega para Curitiba, ou então Florianópolis, Porto Alegre, enfim, são várias praças que às vezes tem essa competição direta com aéreo e nem por isso a gente não tem volume, tem muita demanda sim. Agora, quando a gente fala de trechos principais, isso varia muito, tá, pessoal? De canal de venda, tem canal de venda que é corporativo. E aí, o perfil de viagem, você pega São Paulo Rio, que é a nossa top 1 de uma forma generalizada, ela não aparece nem no top 10. E aí você pega, às vezes, um outro trecho que você vai ver, ela está lá na quinquagésima, sei lá qual posição, e para aquele canal de venda ela é a top 5. Enfim, então essa é a beleza do ônibus, pessoal. E pelo fato do, do Brasil ser um país continental. Porque cada ponto de venda, cada perfil de negócio, vai conversar com um perfil de cliente. E nós temos portfólio para atender a todos. Então, dá para gerar oportunidade de negócio de tudo que é jeito. Legal. O Roberto Campos novamente pergunta aqui sobre a questão da criança, criança até 5 anos é, free e limite de bagagem por pessoa. Marcel abordou isso, disse que tem por lei ali um limite, mas por experiência própria também, as companhias são bem flexíveis é, em relação a isso. Se tiver lugar, espaço no bagageiro. É igual coração de mãe, né, Marcelo? Exato, exato. Tem eventualmente um outro trecho que essa operação acaba sendo mais sensível. Então, você pega ali Foz do Iguaçu, né? Obviamente que quem embarca nesse trecho quer levar a casa lá, né? Porque foi fazer compra. Então, você acaba tendo aí, mas só para falar a regra: a regra é de 30 quilos, tá? Por item. É, e um segundo item, eventualmente, pode ser tarifado. Então, essa é a, é a prática, vamos dizer assim, determinada aí pela NTT. Mas, como a gente realmente falou, é muito flexível, porque, eventualmente, quando o ônibus tem a capacidade ociosa de bagageiro, as empresas deixam e aí vão embora, sabe? O é importante é o passageiro estar tá, é, usufruindo aí dos nossos serviços. Marcel, nesse relacionamento estreito que vocês têm aí com os fornecedores, no caso, as, as companhias rodoviárias, é, vocês conseguem negociação de... Bloqueio de assento, uma pergunta de um usuário de ônibus que é, compra direto com a plataforma Cometa, por exemplo. Eu entro na plataforma, às vezes na plataforma própria da aviação não tem mais lá o assento, mas aí eu entro na Clickbus, tem lá um assentinho, um assentinho garantido na rota. Como é que é essa relação de vocês com o fornecedor? É, eu acho que isso vem muito é, com o papel da ClickBus de novo, né, de trazer a modernização para o setor com tecnologia. Então a gente sabe que tem várias práticas que são super adotadas no hotel, no aéreo e que a gente aproveita desse knowledge e desenvolve para o setor rodoviário também com o nosso knowledge, né? Porque às vezes a, a verdade é que uma prática de outro mercado não se aplica no nosso. e A gente tem aí um, um time muito especialista em fazer essas devidas adequações. É, a, a questão da, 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 da Seleção de poltronas, o bloqueio, assim, é, a gente hoje possibilita que o agente bloqueie até cinco poltronas, e aí, obviamente, depois depende um pouquinho de cada parceiro que está fazendo essa interface, né? Mas, via de regra, a Clickbus tem uma limitação de até cinco poltronas dentro do mesmo trecho, então você pode comprar lá cinco. É, e aí, essa questão do, do estoque garantido do nosso lado é um desenvolvimento que, que deve ficar mais. É, vamos dizer assim, evidente, porque é muito bacana. Depois isso possibilita várias outras formas de venda, né? A gente depois começa a falar com operadoras de uma outra forma, enfim, você começa a ter uma série de, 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 de benefícios por conta dessa solução, mas eu diria que ela está engatinhando, está em desenvolvimento, tá? Não só isso, como eu também tem a impressão que a tecnologia é, beneficia o usuário, porque a maioria das, das, das empresas elas bloqueiam a venda de passagens online algumas horas antes ali, mas a ClickBus, se não me engano, permanece ali quase que um last minute ali para você conseguir embarcar. Total last minute. Aliás, super curioso esse ponto, Rodrigo, porque a gente vende faltando até uma hora para o embarque. Então, cliente que está indo até a rodoviária, que até então ia para a rodoviária para comprar lá, não, já garante no trajeto ou já garante com vocês, passei ali na porta da agência, já deixo pegar aqui já estou indo embarcar. Então, até uma hora antes a gente viabiliza a venda do nosso, do nosso portfólio. ClickBus evitando a fila de muita gente aí, a espera na fila de muito usuário aí. É, a Débora Fraga pergunta aqui se, é, se o agente de viagens pode ser afiliado é, White Label. É, a gente já falou isso, mas audiência rotativa. Se quiser é, falar novamente sobre a parceria, como a gente viaja, a gente pode se aproveitar da ClickBus. Esse é o momento perfeito. Sim. Como afiliado, sim. Nós temos, inclusive, algumas soluções ali de motor de busca, enfim, banners. Tem vários tipos de materiais que dá para fazer a viabilidade, né, dessa, vamos dizer assim, transição do usuário entre a plataforma de vocês e a nossa. White Label é uma solução, pessoal, que hoje nós desenvolvemos e entregamos mais para empresas de ônibus e rodoviárias. Para os agentes ainda não é um produto que a gente coloca na vitrine, tá? Mas enfim, aí tem outras formas da gente conseguir, porque por exemplo, tem empresas que são fornecedoras de sites para as agências e aí esse fornecedor desse site pode fazer um trabalho de integração com a gente para que o teu site tenha isso então enfim, tem outras formas de conseguir fazer é, essa solução também junto tá? bacana é... bom, respondida a pergunta da Débora Fraga é, considerações finais, ah, primeiro eu queria saber sobre as parcerias, você também é membro do, do, do Conselho da, do Turismo da Fê Comércio, fala um pouco sobre o, as parcerias da ClickBus e sobre como o Conselho da Fê Comércio você como membro vem conduzindo é, essa crise aí é, Bom, até realmente, até agradeço novamente ao, ao pessoal ali, a Mariana presidente do Conselho, a Isabel e ao Guilherme que coordenam também junto os nossos encontros pela parte de comunicação, Isabel, o Guilherme mais com viés financeiro. É um, são encontros muito oportunos, muito bacana de entender o que está acontecendo ao redor, né? Em outras esferas do mercado e trazer as nossas atualizações, assim como a gente está trazendo para vocês. É, a verdade é que é, também com o advento da crise a gente percebeu muito. O que eu já tinha muito claro, eu já sou membro do conselho há mais de um ano, mas, assim, para nós a comércio é o que a gente chama né, de oportunidade do, do preparo, é, é o encontro do preparo com a oportunidade, né? Então, eles estão sempre muito preparados, a gente também se prepara bastante, e eles nos trazem muitas portas, abrem muitas portas, muitas oportunidades para dialogar é, no, no, nos níveis, seja estadual ou federal. É, eu, por exemplo, tive a oportunidade de... De bater um papo né, com o secretário da Senacom em função dessa relação que, que o nosso Conselho de Turismo nos possibilitou, várias outras pautas que a gente, pleitos, né, que a gente endereça para o governo, a federação é muito ativa, é, tem tanto uma relação aí com o Ministério do Turismo, como também em outras questões mais, vamos dizer assim, econômicas. E, enfim, de alguma forma a gente aprende muito é, e, obviamente, cria oportunidades de negócios ali. Então, vários dos outros membros foi ali que eu também tive a oportunidade de falar com eles e trazer novos parceiros para dentro de casa. Legal, Marcelo. Eu acho que o grande recado que fica dessa entrevista para o Agente de Viagens é que é possível gerar receita. É, o rodoviário vai ter um papel fundamental nessa retomada pelo doméstico. Então, é possível gerar receita, é possível é, fazer grana mesmo com o rodoviário, correto? Certamente, certamente, e a gente está total disposição, pessoal, porque esse é um trabalho realmente a quatro, seis, oito, dez mãos. A gente está super à disposição de vocês para aprender também com vocês a respeito da distribuição, porque cada canal de venda tem uma particularidade. Então, contem super conosco para fazer com que o produto de rodoviário seja de fato relevante na rentabilidade do negócio de vocês, porque mercado para isso não falta, né? Volume para isso existe, é, e nós aqui temos tecnologia também para que vocês tenham isso à disposição. Então, novamente, Rodrigo, agradeço pela oportunidade e, e a gente fica, enfim, à disposição para próximos passos com todos vocês para essa retomada e juntos vamos sair dela muito melhor. Marcel, você está no escritório da Clickbus, cara, o pessoal já está trabalhando por aí, está de home office, como é que tá o esquema aí? Não, não, não. Pelo contrário, assim, ó, eu vou até mostrar aqui pessoal um pouco da nossa casa, mas assim, ó, tô aqui sozinho, porque eu tenho o privilégio, eu, eu diria que, que o escritório é uma extensão da minha casa. Eu amo vir para cá, a gente, é, enfim, é, tem obviamente as nossas operações hoje todas à distância, todos os nossos click Buzzers, como nós chamamos, estão de home office. Mas eu aproveitei a nossa live para vir matar um pouco da saudade aqui, é, enfim. Mas a gente, inclusive, foi um trabalho muito bacana. Só lembrando aqui, Rodrigo, do nosso time de gente e gestão, a gente teve vários movimentos internos para fazer com que todos estejam dentro de casa com uma estrutura adequada tem uma pauta de health também enfim como nós somos uma empresa de tecnologia fazer essa transição para o mundo é, do home office foi muito mais fácil né a gente rapidamente conseguiu fazer isso mas enfim eu estou aqui mais de intruso e daqui a pouco depois da nossa live eu volto para minha casa Marcel Bianchi, rede de parcerias da Clickbus. Marcel.bianchi.com.com, né? Isso, isso aí, ponto com. Marcel com. Para os agentes de viagens que vem perguntando aí a maneira mais fácil de entrar em contato é, com a Clickbus, encham a caixa de e-mail que o Marcel vai passar a tarde respondendo todos vocês, todas as dúvidas. Ele só vai fazer isso hoje, só vai atender agentes de viagens e. E profissional do turismo hoje. Marcelo, muito obrigado pela participação aqui conosco. Se tiver mais alguma consideração aí, por favor. Não, só agradecer e dizer que vai ser um prazer responder a todos vocês. E obviamente a gente tem uma equipe aqui. Acho que ninguém constrói nada sozinho. Temos uma grande equipe também que auxilia todos vocês em qualquer âmbito do negócio. Se precisar de dúvida do financeiro, da operação, da tecnologia e do comercial, claro, tem aí a gente conta com a nossa equipe para suportar todas as demandas. Então, alguns de vocês talvez até direcione para que outros respondam para a gente ganhar agilidade e otimização aí no tempo, tá? Mas, enfim, novamente. Agradeço pela oportunidade, muito bacana contar para vocês e, e de novo nos cobrem, tá pessoal, porque existe a oportunidade do protagonismo rodoviário e a gente quer fazer com que vocês estejam confortáveis e estruturados para oferecer esse produto aí no mercado. Muito bacana, tem agentes de viagens deixando lá dúvidas e mais e-mails e, e o contato deles lá também no Facebook, Marcel, Se quiser, depois você dá uma. Você dá uma passada lá e pode ver alguns pormenores. Saúde, Obrigado. sucesso e boa retomada para você e para toda a nossa audiência turismo. Vamos lá, pessoal, que. Valeu, para todos vai nós. E nós vamos voltar com tudo. Boa, para todos nós. Vamos juntos. Grande abraço. Um abraço. Tchau, tchau.